Filhos e pais se amando, numa família feliz. E o fogo a crepitar na lareira das famílias brasileiras. E Deus vai abençoar. E Deus vai abençoar. Lareira, faz bem amar. Força, coragem, a missão. Tenho certeza que Deus precisa das mãos de vocês, dos pés de vocês, da voz de vocês, para que vocês possam ser um sinal dele na vida de tantos que são confiados a vocês. Tenho certeza, Deus está convosco hoje e sempre. Boa missão então para vocês. Uma salva de palmas.